Pessoal, muito boa noite. Bem-vindos a mais um Análise de Risco Podcast. Eu sou o Thiago Oliveira, do meu lado, Robson Souza, fala Robinho. Boa noite, Beleza? pessoal. Tudo bem? Para quem está conectado aí na live, uma boa noite. Eu vou pedir para que todo mundo que está conectado, quem não se inscreveu, se inscreva no canal, compartilhe o vídeo. Isso vai ajudar demais a gente para que o conteúdo chegue para mais profissionais de saúde e segurança do trabalho. E hoje, realmente, eu tô emocionado, é um dia muito especial para mim, porque eu tô com o meu ídolo aqui, o, o cara que, que eu estudei muito, né? E, e tá aqui hoje, e que o Thiago vai falar um pouquinho aí, ainda, aguardem aí, porque é especial. Hoje é um dia especial aqui no podcast. Hoje a gente tá com um convidado de peso aí, né, Ravinho. Nada mais, nada menos. <laughs> Cosmo Palázio, ô oh, Cosmo. Boa noite. Ah, boa noite, gente. <laughs> Tudo bem muito aí? Bom, muito bom estar aqui. E está melhorando as coisas, porque quando você chega a uma certa idade, chama de dinossauro. Dinossauro. O piso é melhor do que o dinossauro, né? Tá certo? A gente combinou antes, né? Mas eu estou muito feliz de estar aqui. Muito bonito aqui o estúdio, muito uhum. boa organização. Parabéns a vocês pelo trabalho. E eu acho que essas inserções de modernidade elas são importantes para a segurança do trabalho para trazer um assunto que a gente gosta muito com um formato que é bem aceito então parabéns obrigado pelo convite é legal Cosme. é até a nossa eu sempre costumo falar isso né porque a gente tem a, a nossa audiência vai se vai crescendo a cada programa aí nossos convidados trazem os, é, a, os fãs né a, a audiência deles também e o nosso propósito aqui é justamente isso é, é, é trazer um pouco mais de inovação para educação em segurança do trabalho como um todo, né? O conteúdo que a gente sempre viu, a área de segurança normalmente de engenharia em geral, ela é né quadradona, quadradona né? Eu te é. Então é... a nossa a nossa ideia é trazer aqui é, profissionais que falem o dia a dia mesmo, a vivência, não é? Não precisa ser necessariamente o item da norma ali, né? Mas pô, como que é? vivenciar a NR no dia a dia, como que é implantar uma, né, uma NR, como que é implantar uma cultura de segurança, quais, quais são as barreiras, né? E a nossa ideia é trocar essa, essas experiências através da, do conto de história, história o Cosmo tem pra caramba aí, né? Você sabe que eu, eu participo de diversos grupos aí no WhatsApp, algumas redes que eu gosto, outras que eu não gosto, e a gente tem discutido muito isso, essa questão hum. do quadrado, essa questão do formato, essa questão de tudo em segurança é uma norma, né? Sem quase perceber que para que uma norma aconteça, eu preciso de um ser humano com uma série de qualidades. E isso não se encontra em qualquer esquina, isso não se traduz em qualquer é. curso. Então é muito legal que a gente leve isso. Está precisando um pouco de alegria na área de segurança do trabalho, um pouco de reverência, uma série de coisas que estão faltando para um ser humano lidar com outro ser humano. Um ser humano que tenha conhecimento técnico para poder passar para outro que não tem tanto conhecimento técnico. Então tem coisas que estão dizendo que são muito importantes. Verdade, muito bom. o Cosmo, e, e a gente entrando nesse, nesse tema aí de pessoas, enfim, o que, que você acha que, que evoluiu a segurança do trabalho lá de 70, 79, né? Pra cá agora, o que, que você acha que evoluiu? O que, que a gente precisa melhorar ainda? É, eu acho que o que evoluiu a visão de algumas empresas, né? A, a forma de tratar, aonde ela é levada a sério, porque há muita coisa que aparece, há muito modelo, muita novidade que vai ficando no mesmo lugar sempre. Então, quando o ser humano tem medo de mudanças, as coisas que estão sendo mudadas sofrem muito. Né? Então, eu acho que melhorou muito isso. Mas nada disso consegue superar uma coisa que tem que melhorar muito: a valorização da vida. Nós estamos numa sociedade onde a brutalidade e a violência são uma realidade. Então, matar no trabalho é tão lícito como matar no sinal, matar na rua, matar na igreja. E isso que fica em volta atrapalha muito a nossa área. Então, nós precisamos entender que a segurança do trabalho ela está situada dentro de um contexto que atrapalha muito isso. Né? A desvalorização da vida no Brasil não é diferente também no ambiente de trabalho. E aí, você vê, né? Eu acho que até complementando o com que o Robinho falou, uma das principais coisas, talvez, que a gente tenha é, evoluído na segurança tenha sido justamente a gente falar de prevenção e não de punição, né? Porque a, a segurança, ela sempre foi muito isso: no, no aprender através do erro dos outros, né? E não através dos acertos, né? A segurança do trabalho tem um, um problema de origem muito grande, né, talvez. Vocês, como são bem mais jovens, talvez não tenham. Ainda também não vi isso, não, mas eu estive perto disso. Boa parte dos quadros que vieram para a segurança de trabalho inicialmente são pessoas militares, eram pessoas militares. Eu, eu tive um chefe de segurança que era coronel do Exército, já achava a bandeira do Brasil todos os dias na fábrica, o Sesma tinha alinhado um do lado do outro. E cantando o um hino nacional. Era tipo é. no Senai, né? Senai era mais era ou, assim... ou menos isso. <laughs> o Senai Entre trouxe outros... muito isso. Mano. Outras coisas. Isso trouxe para a área de, de de trabalho muita disciplina e pouca técnica. Hum. E nós pagamos um preço caro muito grande até hoje por isso. Porque nós adoramos falar em punição. Você pega a NR6. NR6 ela não tem muita coisa sobre punição, mas tudo que alguém sabe é que alguém pode ser punido se não vai usar o um EPI. Se a esco... Seja a empresa ou seja o colaborador, <laughs> né? É. Se a escolha do EPI foi errada, se o processo não existe, se não teve teste para o uso, se todos os requisitos técnicos não foram cumpridos, não importa, mas se a pessoa não usá ela vai ser punida. Então, essa ideia é de. de de paisão da segurança do trabalho, que não investe em coisas para transformar, mas tenta punir para fazer o que aconteça, ela é muito complicada e eu vejo isso todos os dias da minha vida. O manda quem pode, obedece quem tem juízo, ainda é muito solto por aí. E não pode ser assim, né? É um ser humano lidando com outro ser humano. É complicado e não deveria. A gente que é uma área de educação, né, acima isso. de sobretudo, né? É, a gente deveria pôr isso mais em prática. É claro que é, evoluiu bastante, né? mas sim, sim. ainda tem esse viés aquela, militar, né? aquela velha história, né? O cosmo da cultura do medo. A gente ainda tem isso. A punição tem que, tem que existir, senão, não tem o cumprimento. Além da cultura do medo, né? A gente tem o famoso homem do saco, né? Quer dizer, não vale na esquina que o homem do saco te pega. E a gente não explica para o trabalhador as coisas com a profundidade que precisa, a gente bota medo. Se medo, eu sempre falo isso nas minhas palestras, se medo educasse alguém, ninguém casava. Eu casei cinco vezes, então não funciona. Não, não Depois funciona. que você vê a coisa complicada, você. Mas as pessoas, o medo não educa ninguém. A transformação vem pela educação, pela formação. E no nível que as pessoas conseguem entender. Esse é um outro problema. Brasil é um país onde quem estuda fala difícil para quem não estuda. É um negócio estúpido, é uma coisa assim terrível. Então você anda, você vê nas empresas verdadeiros tratados de segurança e o povo olhando e falando: para que, que serve isso aí? Isso é de comer? Pode levar para casa? Então nós estamos com muita dificuldade ainda com coisas básicas. Infelizmente, como quase tudo num país de terceiro mundo, a gente não faz uma base direito e vai agregando coisas em cima. Então, aquilo vai ficando perdendo. As firmas de trabalho têm muito disso. Você vai em empresas que elas estão investindo no capítulo 10 e o 1 não está cumprido. E é por isso que ela continua matando. Ela tem um monte de coisas, um monte de soluções, mas as principais não funcionam. Então, é muito difícil de ver isso. E, hoje em dia, a vaidade pessoal faz com que as pessoas... Não, tá bom, vamos continuar assim. É muito complicado. Estava conversando lá fora. É, o problema das firmas de trabalho brasileira está entre o P e o D do PDCA. Planejamento é altíssimo, bonito, legal, mas não chega muito na execução. Não vai até lá. E daí em diante a coisa acontece, né? Concordo plenamente. <laughs> e, e, e na sua opinião, Cosmo, o que, que você acha que deveria mudar e como a gente faz para mudar isso aí? Qual que é a dica aí para os empresários, para quem está ouvindo a gente, do Cosmo? Olha, a grande dica é a mesma de muitos anos. É, lógico que no começo eu pensei muito igual a muita gente pensa, né? Vamos fazer, vamos acontecer, tem que ser assim mesmo. Para lá Mas um dia, <coughs> desculpe a tosse, mas um dia eu percebi uma coisa: o grande problema da segurança do trabalho é que ela está no lugar errado dentro da sociedade. Nós tratamos segurança do trabalho com um corpo especializado sendo quase o responsável total pelas coisas. Se nosso trabalho só vai funcionar quando for anseio de uma sociedade como um todo. Quando os donos do problema forem chamados à responsabilidade. Até lá, nós vamos enxugando o gelo, vamos deixando os profissionais de segurança adoentados, as pessoas... Então, a maneira, a justa posição da segurança do trabalho no Brasil, ela é equivocada. Quem tem que se interessar são os outros entes, os outros atores sociais que nós temos e nós não trabalhamos para isso nós deixamos que as coisas aconteçam e sigam é um grande, um, um grande desgaste eu tenho 30 e poucos anos de segurança do trabalho e há coisas que eu não vejo mudar e essa é uma delas essa é uma sim delas. sim o, o, na, essa é a grande verdade né o, a pessoa só aprende segurança do trabalho na empresa sim, sim. ele não tem ele não entende que por exemplo ele não tem uma base na escola ele não tem nada sobre isso. Na verdade, tem um erro nisso, nesse conceito. Nós não deveríamos ensinar segurança do trabalho. Nós deveríamos ensinar prevenção de uma forma geral na escola. Sim. Porque a gente pega uma pessoa totalmente insegura na condução de uma motocicleta, na prática dos seus esportes, na sua maneira de viver, e depois quer cortar uma fatia dela para que ela se torne segura num aspecto. Então, enquanto nós tivermos uma sociedade que pensa em fatalidade, que pensa em que as coisas são do acaso, enquanto nós não ensinarmos para as pessoas que pensar antes de fazer é uma coisa certa para a vida, nós vamos sofrer com isso. Então, desde pequeno, nós devemos ensinar as pessoas prevenção, conceitos amplos de prevenção. Okay? Eu sempre recomendo às empresas que eu faço alguns trabalhos, as empresas menores. Que os quadros de avisos não tenham só coisas de segurança do trabalho, mas tenham informações de prevenção de uma forma geral. Para que aquele trabalhador entenda o seguinte: eu fazendo de tal forma, talvez eu tenha um resultado diferente. Por que isso? Porque boa parte da massa operária do Brasil são pessoas que têm dificuldades de viver. Para essas pessoas, a cultura da fatalidade é muito interessante. Se todo ano eu vou perder minha casa numa enchente, para que eu vou pensar que isso não é uma coisa do destino para me sofrer e me revoltar? Então, acho que vocês me entendem, né? Sim. Muitas coisas passam a fazer parte do necessário e do obrigatório. E o acidente de trabalho tá nisso. À, às vezes é porque também as pessoas, né, Cosmo, elas não conhecem outra realidade a não ser aquela. Perfeito. Né? Eles já vivem pensando que aquilo pode acontecer a qualquer momento e não, né? É, a gente usa muito isso na, na engenharia, principalmente na engenharia civil, né? De, de pode ficar à vontade de tomar uma água na né? engenharia civil, de assim, o cara vai construir um prédio, um exemplo bem grotesco aqui, mas ele pensa, pô, é, quais os cálculos que eu tenho que fazer para que nada de errado aqui, né? Então, ele vai conseguir, o que, que eu vou fazer para que nada de errado? E acho que no planejamento de uma atividade, por exemplo, a gente tem que trabalhar muito isso na cabeça do colaborador, cara, você tem que pensar de uma forma onde você vai trabalhar. É, e fazer sua atividade e chegar no final da sua atividade sem que nada tenha dado errado. Como que você vai fazer isso? Né? Eu acho que é essa cultura da prevenção Exato. dessa forma de que funciona bem. Também. O grande problema é que talvez se a gente ensinar para as pessoas que é possível ser diferente, as pessoas começam a pensar demais que outras coisas também uhum. podem ser diferentes. Então uma sociedade onde a fatalidade está implantada com um valor, ah isso é assim mesmo, ou visto acidente de trabalho né? Não olha é morreu, mas poxa vida, Morreram só nove na Copa do Mundo. Olha, uhum. no Catar morreram só quatro, só quatro. Quando só <laughs> precede um número, seja de um, de 500 ou de mil, já começa a demonstrar que aquilo é uma coisa aceitável. É. Quando uma coisa é aceitável, nós não trabalhamos para modificá-la. É. Né? Isso torna-se cultura. fala tanto em cultura. Então, a cultura da normalidade é que o trabalho mate. Quando, na verdade, quando eu me formei há alguns anos atrás, passado alguns anos aí, Talvez a quantidade de recursos que nós tivéssemos naquela época, acidente, fosse uma coisa bem relacionada ao trabalho. Hoje, é pura sacanagem. Levando em consideração que o que mata é trabalho em altura, falta de escoramento de vala, que são duas coisas que são resolvidas com algumas centenas de reais, é má vontade de sacanagem. O ano passado, a gente tentou propor para o Ministério Público vamos fazer campanhas de dois em dois anos de er er erradicação de certas condições. Então vamos escolher o trabalho em altura, vamos criar um site para o trabalho em altura, vamos pôr cartilha, vamos fazer isso e isso. Depois a gente pega o esforamento de vala. Para a gente pontuar alguma coisa e começar a educar uma sociedade. Não é possível que no século XXI, século XXI, nós tenhamos gente morrendo soterrada por falta de pedaços de madeira escorando um buraco. É, é inaceitável. Concorda? Então, tecnologia tem, não é caro, o que falta é boa vontade e cuidados. Agora, do outro lado, tem uma coisa interessante: a gente fala da ignorância do trabalhador. E quando a gente fala de ignorância, ele dá uma palavra muito pesada: ignorar e é desconhecer. A ignorância do empresário é pior do que a do trabalhador. A maioria dos empresários de pequeno e médio porte do Brasil são empregados de ontem, que montaram ali uma empresa e vão tocando. Que se apoiam de algumas instituições cujo corpo técnico também não entende nada do que está falando. Eu vejo cartilhas e materiais por aí que eu dou risada. Então é um ciclo vicioso tão forte, que tem que ser rompido. Agora, para romper, isso tem que romper a hipocrisia de algumas coisas, né? E romper a hipocrisia no Brasil é um negócio complicado, que todo mundo se ama, né? É uma barreira <laughs> quase inquebrável, né? Sim. sim. Cara, falando em, em, em hipocrisia e insegurança, o placar da segurança, cara. Acho que hoje em dia é meio os placar que eu digo lá. O, a, estamos, placa, a placa. A placa de estamos há tantos estamos, dias é... Sem Aquilo é muito bom para usar em casa para briga de casal estamos há tantos dias sem briga o nosso recorde é um de duas horas e dependendo uma semana e três horas e dependendo se a mulher for muito atacada ou o homem uhum. aquela placa não dura né porque no dia da briga ela vai embora Joga a mas placa. aquilo é complicado porque aquilo faz parte da cultura do engano, que eu gosto não há uma regra clara e definitiva para aquelas placas cada um coloca o seu Acidente com perda, sem perda, aí dentro do acidente com perda tem perda 1, perda 2, perda três. aí entra as perdas de Nárnia, de Marte. De... E o trabalhador, ele não é bobo. Então ele sabe que o cara machucou lá dentro e olha para o pô, isso é tratado com mentira. Daquilo vira objeto de gozação. Para mim, a segunda coisa que entra nesse universo, e o pessoal vai bater em mim, é o tal do acidente zero também. Acidente grave, zero, eu concordo. Acidente com perda de. Agora, acidente dia a dia. Todos nós machucamos com pequenas coisas. Sim. Uma obra, mas Sim. isso não é. Uma obra, tem, um raladinho e tal. Uhum. E aí começa a esconder, começa a fazer tudo. Então, a segurança do trabalho é vista por boa parte dos trabalhadores como uma área mentirosa. E quando você vê uma coisa como mentirosa, é muito possível que você comece a se afastar daqui. A perder perder a essência. Hoje mesmo eu estava tava batendo um papo com. Cláudio Félix, parceiro <laughs> salve, aí, um salve, grande mestre, e, e ele falou uma coisa engraçada. Ele falou que a gente começa a criar nomenclaturas para o acidente. Uhum. Olha, esse é um acidente com primeiro auxílio, um atendimento básico. Olha, esse é um acidente não classificado porque ah, informou depois de uma hora. Esse aqui, não, não, isso não é um acidente, isso é um incidente com potencial. Isso aí. E aí a gente começa a dar um monte de nome para chegar no acidente. Mas se você colocar num bolo, você colocar isso dentro de uma forma, foi um acidente ali. O grande problema é que nós temos uma coisa chamada NBR 14280, que quando eu a conhecer era NB18, que ela traz uma série de definições que boa parte, bom, boa parte, boa parte dos profissionais de segurança nunca ouviram falar, né, mesmo. 1480. Engraçado que os sistemas de gestão recomendam que as normas nacionais sejam seguidas, as nomenclaturas, e os auditores raramente dão atenção para isso. Mas ela está tudo definido em relação a isso. E é. a gente vai criando. Quando uma coisa não é tratada com seriedade, há uma tendência a andar de lado. Síndrome de caranguejo. Né? Em vez de você progredir, você inventa um pouquinho para a direita, um pouquinho para a esquerda, um pouquinho para trás, e quando você vê, você está perdido naquilo. Eu lembro que tinha uma empresa que eu fui que tinha acidente fora do horário de risco, fora do local de risco, acidente um pouco adiante da portaria, umas coisas assim. Gente, vamos tratar acidente de trabalho com naturalidade? Vamos trabalhar com seriedade, que a gente vai ser coisa muito melhor. Mas essas coisas não resolvem nada, né? é impressionante. Uma vez estava auditando uma empresa no Rio de Janeiro, técnico todo de paletó e gravata. Eu já até achei, fiquei me olhando para ele assim, <laughs> porque acho meio extremamente Uma fábrica suja, o cara tudo arrumado <laughs> daquele jeito. Não, porque nós não temos acidente, tal, tal. ele sumiu. E eu desci, fui no ambulatório atrás de um remédio. Eu entrei pela porta do fundo. Tinha um cara com dois dedos quebrados ele falou: não, isso aí não foi acidente, não. Eu boto você no almoxarifado, fica tudo bem. É a famosa hipocrisia que a gente é, tem, é. que a gente perde o respeito. Mas sabe por quê? Porque a questão do acidente foi colocada num mundo especial e à parte. Nós temos que trazer o acidente de trabalho para seriedade, tratar com seriedade e com simplicidade. Vai dar certo. Com certeza vai é que a dureza aí aí é um dado né ah, quando você começa a ter acidentes e começa a não classificá-los o que, que o empresário faz aqui no Brasil há ah, tem um acidente dois ou três o empresário manda esse cara embora esse cara não serve para gente e aí pega um, um cara que consegue nome colocar uma nomenclatura para cada escala de acidente e aí esse cara serve isso é duro a cultura do empresário é o que determina a, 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 a ação do profissional e o que tem de mágico por aí? Tem um pessoal ah, por aí. tem, tem. Olha, falar pra você: fazer sair coelho da cartola é muito mais fácil do que fazer acidentado escondendo a cartola. <risos> <risos> e tem gente que eles dão um, jeito, dão um nó assim. É legal, porque você estava conversando lá fora, né? Depois de um certo tempo de vida, você bate o olho e entende as coisas que você aprendeu, tal, tal. E aí vem aquelas coisinhas, malandragem pequena, né? Mas, oh, meu, isso aqui. Não, aqui não tem, mas como não tem? Você tem CAT. Nossa, de onde apareceu essa CAT? <laughs> é bem assim, sabe? Acho que abriu aí, mas só, só abriu por precaução não, mesmo, né? Foi, precisamos... foi o sindicato que abriu <laughs> o sindicato. Foi o sindicato. É, nós precisamos realmente reposicionar a segurança trabalho, nós precisamos tirar sobre a área técnica o peso de certas coisas. Você veja, quando o PGR chegou, aí, ó, esses tempos atrás aí. A norma atrás lá com clareza, né? O PGR deve ser uma coisa singela, uma coisa simples. Por quê? Porque a ideia do PGR é que o próprio empresário, ou seja, ele entenda o que está ali, o próprio usuário entenda. Aí nós já trouxemos já toda a sofisticação do mundo o Está o plano da NASA. Está o plano da NASA, realmente. Então, a gente tem dificuldade de entender... Como se faz esse tipo de coisa, como essa coisa vai ser feita? O modelo do PGR ele obedece o modelo de alguns países da Europa, né? da autogestão. Eu tenho quase certeza que a ideia do PGR é que, a partir de um certo tempo, o próprio empresário faça o seu inventário de riscos e nós, especialistas, cuidemos das avaliações, dos treinamentos, o que é mais do que legítimo, porque o dono do problema é ele. Mas o pessoal já arrumou um jeito de enfiar tudo dentro do PGR. Então, se nós mesmos não conseguimos traduzir para as pessoas o que elas têm que fazer, nós vamos ver essa vida o resto da vida. Eu já estou numa certa idade que a vida não é uma coisa muito assim, que promete muito. Mas, eu gostaria de ver isso mudado antes, né? Porque é, acho é muito... que já mudou do PPRA para o PGR, porque o programa PPRA não funcionou. Sim. Então, vamos trazer aqui uma coisa mais nova, trazer o modelo ISO 45.000. Que funciona em todo o mundo, né, global, para o PGR. E foi isso que foi colocado lá. Mas, aí a gente entra com o jeitinho brasileiro, o jeito de fazer as coisas. E aí tem cara vendendo PGR aí que tem um processo de análise de risco que é mensurável e etc. Então, é, é isso que a gente tem que fazer. O simples funciona. Muito bem. E quando você fala, você aborrece um monte de gente. Porque tem uma coisa que acontece, falei do caranguejo agora há pouco. Quando você não entende muito de segurança do trabalho, o que, que você faz? Você alonga naquilo que você entende. Então, você enche programas, você enche laudos, vai enchendo, porque o processo de execução, de negociação, de execução, você não domina. Então você acaba fazendo o meio de campo. Parece certo times de futebol uhum. que a gente conhece, que tem um meio de campo lotado, mas não tem ataque. Né? E esse nosso trabalho está bem assim, né? Tem muita gente agrupada naquele meio ali, fazendo a mesmice, achando que aquela mesmice, né? Já falei numa palestra no ano passado, uh, escrevi sobre isso. Uh, a sua segurança é com S de segurança ou de sensação de segurança? A gente cria Entendeu? muita sensação, muito efeito, muito papel, mas chegando na ponta do processo, o cara está sem sapato. Não, mas eu tenho um programa para escolha de sapato, está ótimo, mas será que esse programa de escolha de sapato pode comprar um sapato? Calma, calma. Então, o chão, né? o feijão com arroz, infelizmente está sendo muito mal feito e vai continuar sendo mal feito, a não Entendeu? ser por alguns que têm vontade. Eu conheço empresas, está falando do Cláudio Félix. Cláudio é um cara seríssimo, né? Eu conheço o Cláudio da empresa anterior onde ele estava. E eu sou uma pessoa que raramente eu sou escorpiano, raramente eu elogio alguém. Né? Um dia eu não conhecia, eu liguei e falei: quem é o cara que planejou esses trabalhos da maneira que são feitos na rua? Fulano. Eu falei: nossa, que coisa bacana, que coisa efetiva, que coisa que acontece realmente. Então meu respeito pelo Cláudio começou nessa nessa visão. Não é porque ele é bonito é feio, não é porque ele é azul é verde mas porque o que ele faz tem resultados. Hoje ele trabalha num segmento que é um segmento complicado, área territorial imensa, uma série de problemas e ele vem tem bons resultados. Por quê? Porque ele entende de chão, porque ele entende de execução. Se você bota lá um cara que acompanha a distância e fica trabalhando mais para a diretoria do que para o trabalhador, morre gente. Isso, isso Legal. mais para diretoria que o trabalhador. Falou tudo. É. Isso, isso foi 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 bem, dá um corte aí. Hein? É, dá um corte dá Bom, um corte bom. Aí. <laughs> Não, e, e faz sentido Cosmo, porque hoje é, a gente vê em muitas empresas, o profissional de segurança, ele tá ele tá é, 80% dele a questão do parede 80 20, né? Ele tá 80% dele fazendo PPT para reunião de análise crítica, por exemplo. Mas talvez para criticar coisa que não é nem o que está tá realmente acontecendo lá na. A foto do na... momento, na... né? Não, é. é, não tem, é uma, tem uma frase antiga que diz que a, a estatística é a prostituta da matemática. Hum, que boa. Hoje, a gente. Estatística você faz. Uhum. Aumenta, diminuiu 100%. Aí eu tinha dois, foi. A coisa que se não houver uma interpretação, uma inteligência junto, qualquer um passa, né? Está aí nossas políticas a gente vê isso. Um, hoje a gente vai assistir reuniões às vezes, é que a gente tá, às vezes, como consultor e está ali de espectador. É. Né? É. Você entra em estado de oração e fica ele contemplando. Né? Mas aquilo que está no, na planilha de Excel não corresponde à realidade nenhuma. Eu vejo, por exemplo, essa época do ano, um pouquinho antes, é a época de decidir o orçamento do ano que vem. Tem uma palavra bonita em inglês que eles usam, mas eu, eu sou brasileiro, <laughs> então eu falo lista de verificação, não né? Então, até porque o meu trabalhador sabe que é uma lista, mas não sabe que é chat, lista. Né? Então eles estão lá. Ah, vamos gastar verba de tanto para o ano que vem. Mas a gente olha assim, o diagnóstico está errado. Porque os acidentes foram investigados tendenciosamente. Então, tudo que você direciona vai se acumulando em erros até que chega a morte. Aquilo que era para ser corrigido não foi porque não tem. É, Vamos viver todo é, mundo em paz. É, é a pirâmide de, de, de Bird ali na. Exatamente. Na minha, né? é, é, bird, é Bird pra você, porque eu sou antigo, era Chico Passarinho, né? <laughs> é Chico Passarinho. <laughs> Dos íntimos, entendeu? Chico Chico Passarinho. Passarinho. Isso mesmo. Ô Cosmo, o que, que você achou da, da, da. A gente trouxe algumas pessoas aqui, tá? Dos dois lados, a gente trouxe uma visão é, empresarial da, da NR4. A gente trouxe outras pessoas, o, o, o CLT, né funcionário CLT, e a gente ouviu as duas opiniões. Eu gostaria de ouvir a sua. O que, que você achou da alteração da NR4 aí? Cara, eu não li a NR4 a fundo. Pelo que eu li, virou uma salada de frutas, né? Acho é, mais polêmica a terceirização do SESMIT. É, regada é? com vinagrete. <laughs> né? A terceirização do SESMIT, ela... Para mim desagrada muito. Primeiro, porque segurança de trabalho é uma área técnica de relação e continuidade. Eu quero dizer com isso que para gente lidar com trabalhadores, especialmente os mais simples, eu preciso de tempo e continuidade de permanência. Então, se eu fizer dela um rodízio de gente, ou se eu mandar cada dia o outro, eu vou perder essa continuidade, vai ser um grande problema para a gente. Segundo, por princípio, eu sou a favor do princípio de terceirização. Saúde. O princípio de terceirização. Ou seja, bacana, como se faz na Europa, a terceirização para facilitar a gestão de negócio. A terceirização no Brasil não é isso. A terceirização no Brasil é um grande negócio. Né? O modelo de terceirização no Brasil é o modelo do gato né? o gato da, da lavoura, o gato da, da. Ou seja. Eu vou ganhar em cima de você e nada vai mudar de dentro, praticamente. Então não é inteligente. Então eu não gosto dessas duas coisas. Não sei por quê. sinceramente não sei. Incomoda tanto as certas autoridades o de está na R4 garantido. O que eu desconfio, e eu sou muito sincero em tudo aquilo que eu falo, é que talvez os técnicos de segurança do trabalho, também os engenheiros, os médicos, é, são tão dedicados que a coisa da segurança quase se torna real para essa atuação. Isso incomoda no mundo de tanto pseudo, Tá. Mas eu não gosto, a princípio eu não gosto, não acho que seja interessante. Aí você lê na internet, ah, vai dar mais emprego, vocês são contra. É, tem gente que faz uma análise tão rasa, né? Que, é, né? É, igual, é igual a gente estar tá falando da estatística, né? Cada um vai olhar lado convém, né? vai sim, o pelo lado que lhe convém, vai interpretar o resultado pelo lado que lhe convém. O grande é. problema disso tudo, e isso nós não vamos entrar em detalhes aqui, porque é um assunto meio complicado, sempre existiu, e vai existir um grande interesse de certos segmentos dentro da sociedade de centralizar as questões de segurança de trabalho em algumas entidades. Qualquer pessoa que seja um pouco mais esperta e olha mercado de trabalho observa como algumas instituições no Brasil começaram a contratar profissionais de segurança nos últimos anos, fizeram ad, adquirir equipamentos, achando que e com razão que tudo seria jogado dentro dessas instituições. Nós corremos um grande risco com isso ainda. Então eu vejo colegas donos de consultoria agora vai ficar bom. Ele pode acordar no dia seguinte com todos os clientes dele batendo em outra porta, que consegue oferecer com menor valor, porque paga menos imposto, porque tem melhores condições. Sim. Então, essa má intenção, ela sempre existiu. Há muitos anos houve uma reunião em São Paulo, participaram alguns amigos meus que contaram algumas coisas sobre isso, que eu não vou declinar aqui, mas é, sempre existiu. Então, a gente pensa muito pequeno, às vezes. Por que, que uma norma como a NR4, nem 5% das empresas no Brasil tem SESMIT, chama, é chama né? tanta atenção a ponto de um ministro se interessar por ela? Não sejamos inocentes a ponto de achar que alguém botou uma bolha, aquelas gôndolas de bingo e caiu a bolinha da NR4, que não é. Alguma intenção tem nisso. Sim. Essa intenção sempre se dirigiu para algumas coisas que alguns anos a gente fala. Eu tenho um amigo meu que deve estar até assistindo, que é o Whindersson, lá de Uberlândia. Um abraço para Se tiver aí todo mundo de Minas Gerais, tem bastante gente aqui de Minas Gerais. mandar um abraço para Wesley aí, que sempre participe, umas perguntas, umas uns insights muito bons. Pessoal, todo mundo, pessoal aí, é Paycast assistindo, aí um abraço, pessoal. E mais uma vez, quem não se inscreveu, eu vou pedir para se inscrever no canal, Curtir o vídeo, porque ajuda demais a gente levar esse conteúdo. E convidados como Cosmo Palácio aqui, continuar dando essa palestra, essa aula sensacional. E, e comenta com o colega, divulga, ajuda a divulgar aí o Análise de Risco. Porque a gente quer levar esse conteúdo de qualidade para todo profissional aí. Fazer o, o profissional ver a verdade, né? A verdade que ninguém ensina na sala de aula. Tá aqui. Ah, vamos aproveitar e falar do professor Azevedo então né professor Azevedo tá conectado aí um tá abraço conectado. professor Azevedo é. pessoal é, o, a gente tá até falando né quase um pouquinho mais cedo do, do professor Azevedo quase contando as histórias aí é, ele é o professor Azevedo é um grande parceiro nosso aqui através do tst online né é, o tst online é uma é uma empresa que faz de tecnologia e é um software que faz a a migração dos seus dados para o e social então é, com confiabilidade ali, garantindo a agilidade também dos seus dados para o E-Social. Então, quem tiver nessa atuada ainda, logo, logo estamos em 2023 já, o E-Social vai pegar. Então, acessa lá, testonline.com.br, é, vê lá tudo que você precisa o, e o professor Azevedo consegue te assessorar muito bem no, na, no quesito E-Social, tá? É, eles também tem o PGRTR que é o PGR especializado lá para o trabalhador rural, né, Robinho? Sim. Então, quem estiver precisando também pode acessar lá, tstonline.com.br. É um dos poucos profissionais Exatamente. aqui, né, com a consultoria especializada em PGRTR. tr e, e, assim, hoje a gente precisa de uma ferramenta para migrar os dados. E o professor Azevedo está lá, tem uma, uma tecnologia muito dinâmica, né? Muito didática, fácil de utilizar. Então procura lá o professor Azevedo, o link vai subir aí na tela, na live. Procura lá, fala que viu aqui no canal Análise de Risco que ele tem um desconto especial para você, aí que está assistindo a live. O Azevedo, um abraço para você. Antigamente a gente se via bastante porque estávamos nos eventos da proteção. Daqui a pouco apareceu o Azevedo com a câmera dele. Meio da aula, meio do congresso, cara sempre batalhador, muito batalhador eu não, não conheço os trabalhos dele, esses dois, mas tenho certeza pelo conhecimento que ele tem, conhecimento prático que ele tem, são coisas boas. Isso é uma outra coisa que eu gostaria de alertar muito. Né? Hoje todo mundo faz programa, faz software, mas muito cuidado de onde vem o olhar. Se esse programa é construído do olhar de chão de fábrica, para realização é uma coisa. Se esse programa é construído de cima para baixo, você vai trabalhar para o programa a sua vida inteira. Então, eu acredito que os programas do Azevedo sejam bons, porque ele tem um conhecimento muito bom disso. Um abraço, Azevedo. um abraço. E, e aproveitando o um Ensejo aí, Carlos, o que, que você está achando desse E-Social? Como que você está vendo aí a aplicação das empresas? Tá, é, se você é está tendo que algum você contato... Você começou lá no começo, é, né? É, é. A revista Proteção tem muito disso, né? Bom, desde que o e-social começou a aparecer, eu ganhei algumas apostas. Ganhei <laughs> é dinheiro, hein? É Dinheirinho um, do outro, assim. Engenheirinho é pequeno, é de... aposta de técnico e de segurança, né? Mas eu dizia: isso não vai sair, isso vai rodar, isso vai para frente, isso vai acontecer, isso não vai, tal, tal. E foi sendo postergado, tal, tal, tal. E eu, eu vejo, eu vou contar por que minhas diferenças com o social Porque, de repente, boa parte do pessoal da segurança simplesmente abandonou o chão de fábrica para cuidar de e-social. Preciso explicar uma coisa para as pessoas: aquilo que você vai colocar no e-social precisa ter alguém para fazer acontecer lá embaixo. Então, hoje, eu, esse ano eu não fui à feira de segurança. Primeiro ano na minha vida que eu não fui na feira de segurança. Falei, eu vou lá, eu vou estressar. Porque metade das pessoas trabalha hoje é o pessoal que gosta da higiene e metade gosta do social. Como eu gosto de segurança de trabalho, eu não tenho mais espaço. Não sou contra, acho interessante. Não acho que vai ser o que as pessoas pensam, porque em nosso país ele não tem essa ideia de se produzir prova contra si mesmo. E eu digo isso por quê? Porque eu já estava na área quando saiu o PPRA, eu já estava na área quando saiu o LTCAT. Agora vai, agora vai. Não, agora vai. Aquela coisa de Fiat 147 a álcool sem partida. Agora ele vai andar. Não é isso que muda as coisas. Realmente não é isso que muda as coisas. Eu sempre digo e repito, o pessoal da segurança fica esperando o Messias que virá salvar a área de segurança. Percebeu? PCMSO, PPR, agora vai. PGR. Agora vai o PGR. Não, olha, leia o contexto da sociedade que você vive. Se em algum momento esse social começar a ameaçar realmente algumas coisas, vamos dar um jeitinho nele. Né? Ok? Assim eu penso. Pode ser diferente? Ótimo. Eu gostaria que fosse. Tem é uma comissão Sim. ali para tentar dar uma... Um, vamos, vamos matar um ele. Comentário aqui, um comentário aqui que eu achei legal. Ramon Camelo. Né? Ele, ele fala aqui que muito técnico virando T, TST de planilha. Né? E é verdade, o cara deixou de estar tá lá no chão de Fábrica e está aqui no. É, com todo o respeito ao profissional contador, não é uma coisa pejorativa, ao profissional despachante, mas hoje nós temos o técnico despachante de contabilidade, da prevenção. E é uma crítica que a gente faz abertamente. Eu participo de alguns grupos, algumas pessoas estão nos grupos estão assistindo aí que é o dia inteiro discutindo se a vírgula é para direita, se a vírgula é para esquerda, se o número é esse, se o número é aquele. Em momento algum, alguém fala, olha, tem alguém se machucando lá embaixo. <laughs> sabe, olha, vai lá, a coisa tá pegando, bonitinha. Então, a gente precisa começar a achar o equilíbrio das coisas. Eu tenho visto, nesses 30 e poucos anos de segurança de trabalho, como diziam os filósofos brasileiros, nunca antes na história, eu vi tanto acidente fatal no Brasil como eu vejo hoje. Interessante. E eu estou falando daquilo que aparece na mídia, porque a boa parte não aparece na mídia. Não, eu, eu fiz até um comentário. O Brasil gasta, isso é, é. Olha o número que a gente gasta com acidente fatal. São mais de 16 bilhões por ano. Aí você tem doença e tal, juntando tudo aí, aposentadoria especial, todo esse núcleo aí. Isso tá lá no site do INSS. São 180 bilhões. A gente tá falando de quase 200 bilhões, é bi, não é milhão, é bi bilhões relacionados a Saúde e segurança do trabalho. Pois é. E está aberto lá no INSS. Os bilhões são trio, o Flamengo é trio. É ah, beleza, né? A gente <laughs> aproveitando o gancho, né? Alegria ah. da semana aí. Bom, mas. Bom. Ó, então a gente precisa começar a pensar é, no equilíbrio das coisas. O problema é que tem o seguinte, né? Se eu tivesse me formado ontem e entrasse numa fábrica, é lógico que eu ia preferir. Trabalhar numa sala com computador fazendo coisas, do que para confronto da área. Sim. A área de trabalho ela é conflitante. E o grande prazer para mim dar área trabalho é que ela seja conflitante. Eu sempre digo que a segurança do trabalho me tornou um ser humano melhor, capaz de negociar, capaz de entender. Mas quem quer fazer isso hoje? Ninguém. Então a gente precisa começar a pensar que de destino não vai ter isso gente porque é do jeito que vai indo daqui a pouco não precisa mais não Entendeu? nós estamos fazendo coisas que qualquer um pode fazer pela gente sim né? sim passa pelo pela mão do colaborador querer né sim querer Cosmo Oi. é cara a gente falou bastante de da evolução né da de, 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 de segurança da, da do pensamento das empresas né cara e para o profissional de, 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 de segurança né É que você acha que a gente como profissional de segurança ainda precisa evoluir cara de assim tecnicamente Ok a gente tem aquele profissional antigo lá que era, tinha destaque ali porque sabia a norma de core, né? Eu costumo sempre dizer isso, porque ele chegava lá, paralisava a atividade, não, isso tá aqui está de de, em desacordo de acordo com a NR tal, item tal. Mas isso tá meio ultrapassado também, né, cara? O cara hoje ele tem que ter aquele tato, né, aquele trato também com a, com a operação principalmente, né? Você sabe que uma vez eu escrevi um artigo os tipos de profissionais de segurança Ainda hoje eu vejo espaço para todos os tipos. Tem locais que se eu botar um técnico mais sofisticado, mais elaborado, mais, ele não vai acontecer nada. Uma almofadinha. A gente e fala. se eu pegar ali, <laughs> um, se eu fui numa empresa, tem um técnico lá, ele deve ter uns 30 anos de trabalho. Tem mais três, né? Eu até aprendi: Branca de Neve os Três Anões. né? O cara deita e rola com a fábrica. Porque ali tem empregados muito antigos, e ele trabalha daquela forma. Então. O problema, às vezes, não é nem a forma que o cara é, é você contratar uma pessoa num perfil que não bate com aquilo. Lógico que o técnico de hoje, para mim, ele é uma mescla de todas as coisas. Eu já disse, escrevi sobre isso. Né? O técnico atual ele tem que ter a, a visão do inspetor, ou seja, a visão de inspecionar, que para mim, durante muitos anos, ainda vai ser a inspeção de segurança para mim, é a rainha da, da coisa. Né? O reconhecimento é o rei da coisa. A visão do supervisor de olhar por cima, de entender problemas a partir da ótica de quem olha por cima, não do lado, e o conhecimento técnico para suportar tudo isso. Então, essa somatória é importante. Mas uma somatória equilibrada, porque se for um bom inspetor, mas não saber o que fazer tecnicamente, fica uma porcaria. Se você for um bom técnico e não tiver a visão de olhar o problema estruturalmente, você fica empurrando o nome para dentro da empresa. Então, o equilíbrio dessas três partes históricas da segurança, para mim, forma um bom profissional. Legal. Tá? Uma dose mais ou menos diferente. É, sabe quando você prepara motor de carro, né? Tem que dar aquela calibrada mais hum. ou menos para os locais que A for. regulagem. A regulagem, exatamente. Porque não tem. Agora, começa pelo seguinte, né? As empresas não sabem muito bem o que faz um profissional de segurança. Então, elas botam no jornal e procuram pelo preço. Isso. Yes. Hum. Eu acho um absurdo. Eu vejo empresas de grau de risco 4 contratando técnico sem experiência nenhuma para trabalhar. Isso. Se ele for inserido numa equipe, eu até entendo que ele vai desenvolver. Mas um cara desse sozinho, ou com mais um, ou com mais outro louco junto, ele vai sofrer e fazer besteira. É, um 38 com seis balas no peito. Exatamente, exatamente. Né? Na mão de um cara bêbado. Sim. <laughs> então, a gente precisa entender essas coisas. Só que. O grande, esse é outro grande problema. Nem as empresas sabem muito bem o que faz um técnico de segurança. Eu vejo todo dia anúncios. Haja ah, vista, é o tipo então, de. Quando nós chegamos anúncios. lá embaixo, alguém perguntou se ia ter furadeira e martelo hoje. <laughs> Disseram, não, mas a furadeira está aí. Ah, é? Aqui mesmo? Não, é, aqui é. É verdade, estamos tá, em obra fradeira, aqui. Eu não sei tá... se está vazando o som aí, galera, mas é, acho que não. não. Só que eu tenho pavor é, tá... de né? Então... Não está vazando, ah, beleza, não. Estamos é. em obra aqui, estamos é. na ampliação aqui do, é, do estúdio, tá... do espaço, está crescendo. Para ver se consegue aumentar aí também <laughs> o tempo de, de, de programa, viu, japonês. Estou achando que vamos fazer um dormitório aqui em o pessoal passar a <de> morar aqui. <laughs> Tem pergunta aí no chat, Ravinha? Olha, tem, tem pergunta, correu alguma coisa? Eu só quero fazer um destaque aí para o pessoal de Minas Gerais. Eu não sei a, a, a sua atuação lá em Minas, mas tem muita gente de Minas Gerais. Ramon e por aí vai, né? Adriana, Iara, muita gente aí de Minas Gerais. Um abraço. E mais uma vez aí pedir para quem não se inscrever, se inscrever no canal. Curtir o vídeo, curtir a live, porque faz com que o nosso conteúdo chegue para mais profissionais aí como vocês que estão assistindo aí. E, e uma pergunta que saiu aqui que é muito boa, né? É, o pessoal quer saber aqui, ô Cosmo, o que, que você acha do número de acidentes aí dentro das grandes fábricas, né? Que, que parece que, que houve uma diminuição. O que você acha do número de acidentes? Essa diminuição, você acha que é uma camuflagem? O que você pensa sobre isso? Não, tem dois lados isso. As grandes empresas que ao longo dos anos vieram apanhando, desenvolvendo sistema de gestão, trabalhando corretamente, em outros momentos da história, é, acompanhadas por sindicatos sérios. Agora a gente pode falar em sindicato, não, não, talvez volte até a ter sindicato nesse hum. país, né? mas a gente é... ela sim mas tem grandes empresas que maquiam muito eu costumo dizer quanto maior o enfeite na porta pior o presépio lá dentro né <laughs> então a gente tem ciência eu, eu só de internet eu falo com rede com 40 mil pessoas quase o tempo todo mais ainda e eu tenho as notícias privilegiadas né tem o pessoal da DRT que fala como é que você ficou sabendo desse incidente é... Não, eu recebi até forma, quando é grave, te denuncia, coisa parecida. Mas tem os dois lados. Eu acredito que nas empresas que vem trabalhando sério há muito tempo, que muitos acidentes vêm caindo. Isso tem acontecido também em construtoras grandes que realmente é, isso, investiram. Isso, isso. Eu andei visitando Construção Civil, né? Tem Sim. muita tecnologia agora. Agora, a falta de vergonha onde sempre existiu. em algumas delas, algumas empresas públicas muito conhecidas continuam existindo, escondem muito bem, né? Escondem muito bem, dissimulam, ah... colocam a culpa na terceirizada. Não, já nem olha, a terceirizada, a terceirização para a segurança do trabalho, ela é péssima, né? Porque não é a terceirização como função, mas para a segurança do trabalho, ela é péssima. Nós nos conhecemos no evento com terceirizado, estamos falando sobre isso aqui agora há pouco, Da é. dó de ver, né? Ainda tem aquela história de você viu a cor do meu crachá? Aquele monte de papel que você preenche para entrar e depois nada acontece? Né? Então é um absurdo. aquelas cobranças eu, lá. Ó, que... Aproveitando aqui, ó, tem duas perguntas, eu já vou fazer as duas. Tá? A pergunta um é a seguinte, né? Aqui do professor Azevedo. Né, o que, que você acha do E-Social para os órgãos públicos? Vai ser outra luta? Vai acontecer? Porque realmente. Poucas pessoas falam disso. É, e na virada de 1 de janeiro já começa. É, né? então. Dia de janeiro, o que, que você acha? E aí, já emendo também uma pergunta aqui do Claudio Félix: que o que, o, o quanto você acredita aí na, na ISO 45001, nas ISOs, ah, enfim. Bom, primeiro deixa eu mandar um abraço para o PJ. PJ é um técnico muito conhecido que residia aqui na região de Valinhos. Hoje está lá em Minas Gerais. Ele, ele teve com vocês, inclusive, lá na feira. Ele estava comentando com... Ah, Parece não, o Visconde não. de Sabugosa. É uma grinha. Ah, ele mandou um comentário agora. Há pouco, e aí, ele... O ele... Falou, ah, vou estar amanhã lá. E aí, o PJ está tá de resguardo. Está com um nenenzinho de três meses em casa. Caramba, estava lá na FISP. Não, lá. Tá, é para dar uma esquecida. Assim, tá. <laughs> ele tem uma menina linda, que eu é sou um... Ó, Abraço para os três, para sua esposa também, PJ. Espero ver você aqui em São Paulo por esses dias. Tal, tal, tal. Bom... Primeira pergunta do Azevedo. Azevedo, eu vejo com dificuldades. Eu vejo com muita dificuldade que a questão do serviço público, ela é uma caixa fechada muito forte, é, em termos de segurança do trabalho, com problemas seríssimos lá dentro. E eu não entendo como é que um país que tem uma constituição que fala que todos são iguais diante, você tem tratativas diferentes em termos de segurança e saúde para um lado e para o outro, né? esse ano e no anterior que se fala tanto em constituição no país tem umas pessoas lá em Brasília que se dizem o Guardião da Constituição é só quando interessa quando é para cumprir a igualdade nas situações não serve então não vejo eu, eu não vejo com muita atenção porque eu acho que vai dar problema em é problema grave. A segunda pergunta do Cláudio Félix é muito interessante Cláudio o dia que as pessoas entenderem o que que é uma norma ISO vai ficar muito melhor muita gente já entendeu graças a Deus você inclusive é um deles né esses padrões são padrões de referência das melhores práticas do mundo que deveriam rodar dentro das empresas é, de maneira adequada só que para nós chegou lá no começo eu peguei o começo de todas essas coisas né é, eu lembro primeira vez que eu vi o Maízo na minha vida o cara falou vamos escrever pelo menos três procedimentos para cada coisa eu tenho uma foto lá em casa então. E tinha procedimento, a sala do tamanho desse estúdio tinha uma parede de procedimentos. Porque o entendimento que a gente tinha é que a gente tinha que tratar uma norma de sistema de gestão como a gente tratava a NR, respondendo com documentos, sem se preocupar com as práticas. Quando você implanta, quando você implementa, ou seja, quando você implanta e impl implementa, entendendo isso, é uma maravilha, porque você. Refina e formaliza um sistema e vai trabalhando com, com para melhorias com uma coisa formalizada. A famosa melhoria contínua que tanto se fala. Quando você ingessa, você arruma um filho para criar para o resto da sua vida. E aí o criador começa a trabalhar para a criatura. E é o que eu vejo. Eu conheço uma empresa aqui em São Paulo, quando vai ter auditoria, três meses antes, ela contrata cinco, seis pessoas para organizar os é papéis para o auditor. Isso por si está errado. Então, isso deveria ser uma regra, uma maneira de viver dentro da empresa, vamos chamar assim, que vai sendo aprimorada. Qual é a melhor prática? Consagro, defino, formalizo, trato de implementar. Ou a melhor prática não deu errada, trato de corrigir. É tão simples, mas as pessoas pegam o um modelo inteiro de ISO e tentam ingestar tudo de uma vez só. E, e, e é legal, quase isso que você comentou porque é igual um comentário que você fez anterior do PGR né que o PGR ele foi concebido para ser simples para que ele consiga rodar e permear pela, pela organização de uma Sim. forma que qualquer um entenda. É. E às vezes o, o, a, o SGI, seja o te pega aquilo oh. e, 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 e cuida tanto daquele filho ali que ela se torna detentora daquilo, e acaba sobrando para. O SESM te monstrifica, pros... é, é, monstrifica, monstrifica. o PGR. E acaba sobrando para ele, porque fica muito técnico sim, e aí sim, pô, sim. o trabalho é todo dele. É, é todo aí dele. ele vive só daquilo. Ele, ele enche de avaliação, a quando tá, acabou já começa outra, aí vai avaliando, avali... tá bom, se avaliou. E agora? O que a gente faz? Não, nós vamos avaliar. É. Então a gente se pega. Aprende... Chega lá no final, tá faltando o um EPI para colaborador. Qual é o problema? Falta de conteúdo técnico. O SESMIT brasileiro não foi educado para dar soluções, e sim para arrumar problemas. Isso, exatamente. Né? Então, as escolas, elas não ensinam. Eu passo, eu estudo quase todo dia. Todo dia eu estudo, procurando soluções, procurando coisas. Eu fico apaixonado pela quantidade de soluções de ergonomia que já tem no mundo, na Espanha, na França, na Itália. Aqui a gente faz um laudo, do laudo de volta para o outro laudo, e a solução. Quando começou a NR10, 12, eu estava num hotel ali perto da Paulista e eu desci para fumar. Encontrei lá um espanhol. Fumante ele é sempre muito social, né? <laughs> o que você faz? Ah, eu sou especialista em segurança de máquina. Eu falo igual o japonês, é do Vinícius. Especialista em segurança de máquinas. E vocês colocaram uma norma no Brasil e não tem especialistas. E não tinha realmente. Quantos especialistas em redução de ruído a gente conhece no Brasil? <laughs> Tanto é que um, Dois, você, três. você quer um cara bom de ocupacional, ele ia fazer curso nos Estados Unidos. Né? Exatamente. É. Então, nós precisamos começar a pensar em cursos de formação de especialistas com foco em soluções. Nós temos curso de especialização para fazer laudo, para detectar problema, para botar vírgula no problema, para escapar do problema. Até para mudar o nome do problema. <laughs> Até para mudar o nome do problema. né? Mas a gente não tem realmente pessoas que foquem em soluções. Em soluções, isso. Né? Esse é um problema de uma área técnica. E uma área técnica que não tem soluções, ela não tem futuro. <coughs> Ninguém contrata um encanador para dizer o cano está entupido, eu contrato o cara para desentupir o cano. Ninguém contrata um mecânico para dizer o carro está quebrado, eu contrato o cara para arrumar o carro. Então a gente precisa realmente mudar o nosso foco. Eu falo de maneira muito simples, porque eu gosto de falar de maneira simples, nessas né? aquelas coisas, mas nós precisamos mudar o nosso foco urgentemente. Tem uma empresa que eu frequento de vez em quando, eu falei pro cara, pega o seu técnico de segurança, coloca ele meio dia na internet para pesquisar coisas no mundo, fazer... Ou já acharam duas, três coisas interessantes que resolvem o problema deles? Existe. Mas Existe. nós temos uma cultura de bota o EPI, tira o EPI. É insalubre ou não é insalubre? Você não vai a lugar nenhum. Né? Você não chega Sai a lugar carro. nenhum. Técnico fiel. Perfeitamente. A gente vem chegando no final, é pouquíssimo tempo que a gente tem. A gente tá tentando corrigir isso com o nosso empresário aí japonês, com o Carlos. É, o programa é pouco tempo, eu volto a pedir aí, quem não se inscreveu, se inscreva no canal. Eu já baixo, Curta, compartilhe <laughs> esse conteúdo, porque vai ajudar a gente a levar esse conteúdo para mais pessoas. Um abraço aí para o Ronaldo da BN, que está assistindo a gente aí. Uma boa noite. William Lopes, né? Também aí uma boa noite, Sheila, gaúcha, Oi, é. a assistindo. Sheila, a ó, Sheila ó. é a, uma técnica brilhante e a especialidade dela quando não está fazendo o nosso trabalho é fazer farofa. Olha aí, <laughs> Sheila, está, estamos disponíveis aqui para fazer uma degustação. Mande aqui pro canal, entre em contato aí com a nossa assessoria, eles vão passar o endereço e tá aí, manda para a gente que a gente aceita. De bom grado, manda duas, porque o Thiago come uma e meia sozinha. <laughs> o frango a gente pega na esquina, é, o frango <laughs> tá na esquina ou o cara tá fazendo aqui em cima. Vocês não estão vindo aí, mas tá com a obra aqui que é, é. absurdo. É. Bom, fechamos o um, mais um, mais Colo, uma noite. Queria agradecer de verdade aí. A gente tava até falando é um pouco um, alguns dias atrás aqui antes de você vir. Que a nossa, a nossa geração, uma geração antes da nossa na segurança, tinha você como referência. E eles acabavam falando, ah, qual quais são as referências que você tem em segurança? Ah, o Cosmo, que acabou virando nossa referência também. né? E, e hoje ter você aqui conversando com a gente é legal para caramba. Acho que tem muita gente que tava esperando, né? É, o pessoal fica, fica na expectativa pra gente soltar a agenda. É, André Araújo teve no, no último episódio. E, e assim, a gente solta a agenda do mês no finalzinho do mês anterior. Então tinha expectativa para as meninas que vieram, nós fizemos o mês de outubro só com as mulheres da segurança, outubro né? Outubro rosa. Até em homenagem a outubro, e para endossar a campanha do outubro rosa. E aí quando a gente soltou a agenda de novembro, agora no finalzinho de outubro, o pessoal ficou bem, pô, o Cosmo vai o e O Cosmo vai é, lá então... foi bem legal. e E para gente é uma emoção, né? Tá, tá... Ter você como convidado para a gente... Foi muito especial, acho que a gente chegou num auge do programa. É. né Né? E, e muito obrigado pelo aceite. Tá. Desculpa a demora que teve, aqui. né? Nós como negociando um é, é, Cara, é, é que o um passe é muito caro, o passe não, não é. é muito caro. Vida de consultor pobre, é um problema, porque a gente vive de trabalho, de viagem e hoje não dá, olha, para o trabalho de amanhã, então para é marcar uma coisa próximo, porque a gente sabe, semana que vem eu tenho esse de semana toda. Em curso EAD à noite, quase todos os dias. Ainda tem que cuidar da esposa, dois cachorros e um gato. Então a vida não, não, não é, é fácil. Não nessa ordem necessariamente. <laughs> Mas obrigado pela atenção, pelo carinho de vocês. A gente procura fazer de forma transparente aquilo que a gente pensa. Eu sei que incomoda algumas pessoas que tentam sofisticar. Eu nunca vou sofisticar, porque eu conheço meu povo, conheço meus trabalhadores e é isso que me interessa. Então, para mim, o que interessa é o trabalhador em casa vivo. A maneira que você faz, se é brilhante, bonita, se é com papel de pão e caneta atrás da orelha, não tem problema nenhum. Cada um sabe a maneira de fazer. Obrigado a todos que estiveram aí. Deve ter outros amigos que você não mandou um abraço aí. É, muita gente. Desculpa aí se a gente tá. não consegue passar aqui todo mundo. Mas um abraço especial. Quando eu morava, quem tá assistindo. Quando eu morava em Guaratinguetá, não tira a imagem para lá, deixa, tira a imagem para ele lá. Põe um, a imagem tinha, aqui ó, no Thiago, foi no um, Tiago. Tinha um radialista chamado Bassanelli. Aquele programa de roça, uhum. ele fala, olha o pessoal do interior, um abraço bem <laughs> apertado para vocês. Que é que eu traduzo aqui? É, é, o cara achava que não né, era. Da... A gente no estúdio fez. Bom, Deus abençoe é, é vocês, certo. obrigado pelo convite Valeu. aí, tá bom? Muito obrigado, Cosmo, boa noite. Beleza. Pessoal, muito obrigado por até aqui. Quem tiver com a gente até aqui, não se esqueça de se inscrever no canal, tá? É, a gente já passou aí dos mil inscritos aí, então muito legal. Nossa meta agora muito é feliz. dobrar a meta, né? Vocês é, lembram Dilma, disso? Dilma, né? vamos dobrar agora. É, é. Wellington, Yara, Liliane, William, Ramon, <laughs> Liliane, e, aqui de São Cláudio, William e por aí vai, e Sheila e, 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 e muitas outras Deixa páginas. Eu. Um abraço, boa noite, pessoal. Até quinta-feira, às 8 horas da noite, aqui nesse mesmo canal, canal. valeu local. falou pessoal valeu